Mas chegamos aqui pra guerra. Hello! Vou servir, vlog na guerra! É um museu, né, galera? Eu acho. Estão reformando aí, ó. O cara que é muito militar lá em cima. Boa de verdade, isso aqui. Já viu pirata? Trabalhava nas antigas de pirata. É só pegar aqui, ó, uma beiradazinha, vai escalando. E aí, Markov? Caralho! É muito grande, né, cuzão? É grandão, né? Ó, prendido, viu? Ó, seu barco aqui do Cabritos. Aqui, ó, passa aqui. O chat só fala oi. O único homem ali é o cara pilotando.